A cada ano, cerca de 800 mil pessoas cometem suicídio em todo o mundo, segundo a estimativa da Organização Mundial da Saúde. O Brasil tem um caso a cada 46 minutos. E a taxa de suicídio vem subindo a cada ano, como mostra o levantamento divulgado pelo Ministério da Saúde. Em 2016, foram mais de 11 mil mortes por esse motivo em todo o país. O número representa um crescimento de 2,3% em relação ao ano anterior, quando 11.178 pessoas tiraram a própria vida. A média de suicídio no Brasil, em todas as idades, é de 5,8 para cada 100 mil habitantes. O suicídio é hoje a quarta causa de morte entre jovens de 15 a 29 anos no Brasil. Entre os homens, nesta faixa etária, é o terceiro motivo mais comum entre as mulheres o oitavo. Isso traz para gente a necessidade de discutir suicídio e discutir sofrimento, né? Não só o sofrimento mental, mas o que gera esse sofrimento, os vários determinantes de um sofrimento numa população. Em 2017, o Ministério da Saúde lançou uma agenda estratégica de prevenção ao suicídio. Mais de 4 milhões de reais foram liberados para o desenvolvimento de pesquisas. Também foi destinado mais de um milhão de reais para a realização de projetos nas redes de atenção psicossocial. Nas capitais com alto índice de suicídio, como Manaus, Campo Grande, Boa Vista, Teresina, Porto Alegre e Florianópolis. Além disso, 109 Centros de Atenção Psicossocial, os CAPs, foram habilitados em 20 estados. O Ministério da Saúde tinha uma meta estabelecida que era um CAPS para cada 100 mil habitantes se a gente pegar a população brasileira e o quantitativo de CAPS nós hoje já ultrapassamos essa meta inicial entretanto nós sabemos que na verdade essa cobertura é uma cobertura que ainda precisa expandir o que nós temos feito agora é um trabalho junto com os gestores os gestores locais para que nós possamos ampliar os CAPS de acordo com a demanda dos gestores locais. Os números foram divulgados no mês de conscientização e prevenção ao suicídio Setembro Amarelo. O tema é delicado e um fenômeno ainda pouco compreendido. O suicídio pode afetar pessoas de diferentes classes sociais e idades. Por isso, especialistas alertam. Quebrar o tabu e falar sobre as doenças mentais. É essencial para evitar novos casos. Nós sabemos que de cada 10 suicídios, nove podem ser evitados desde que a pessoa seja acolhida e tratada adequadamente. Isso também é um número da Organização Mundial de Saúde. 90% das pessoas que tiram suas vidas no mundo poderiam, caso fossem acolhidas no seu sofrimento e tratadas por especialistas, no caso psicólogos e psiquiatras, né, esses suicídios poderiam ser evitados. Você, bom dia. Assim, atendendo a ligações, Leila tenta salvar vidas. Ela é uma das voluntárias do CVV, o Centro de Valorização da Vida, que dá apoio emocional a todas as pessoas que querem e precisam conversar. São sentimentos às vezes que elas não têm como compartilhar. O CVV funciona como um pronto-socorro emocional. A gente é o aqui, o agora. Então, é, a pessoa ali, às vezes, ela não tem com quem conversar naquela situação, ou ela não se sente confortável. Às vezes, durante a madrugada, ou em algum outro momento que ela está se sentindo solitária, é, sem condições de, de ter outra pessoa ali ao lado. Então, ela pode ligar para o CVV, que sempre vai ter. Alguém disponível nas 24 horas do dia. Além do atendimento pelo telefone, o apoio também é oferecido pela internet por e-mail e até chat online. A previsão deste ano é de atingir 2 milhões e 500 mil atendimentos, quase um milhão a mais do que em 2017. As ligações passaram a ser gratuitas para todo o Brasil desde 1º de julho, após a assinatura de um convênio com o Ministério da Saúde. A ampliação do atendimento do CVV é uma das medidas para atingir a meta da Organização Mundial da Saúde de reduzir em 10% as mortes por suicídio até 2020. É o diferencial do trabalho do CVV. Estar disponível pelo outro, ser um amigo temporário. Naquele momento, o CVV a gente não trabalha o passado e nem o futuro, mas o presente. A dor aqui e agora que você está sentindo. Então a gente facilita para o outro um desabafo e com esse desabafo ele se sente bem.